pessoal, para nós aqui novamente, trazendo conhecimento de energia solar off-grid, tá? Hoje vou estar falando aí do meu sisteminha aí, tá? Concluí, tá tudo beleza, fiz um teste nele esses dias para ver a luz desligar de manhã e a luz ligar à noite. Tá correndo tudo perfeito, tá? Bem provável que vou estar levando essa semana que vem lá pra praia e instalando lá, tá? Fiz o videozinho de manhã desarmando e vou estar passando para vocês, tá? Porque com esse sisteminha do relé, é um negocinho que até se quiser colocar mais lâmpada no seu sistema, você pode estar colocando, tá? Aí, belezinha, tá? Vou estar passando aí para vocês. Valeu! E aí pessoal, vou estar filmando para vocês. Sisteminha desarmando aí, tá? São 6 horas da manhã agora. Pode ver a luzinha começou a acender, tá? Vou dando umas pausas aí até chegar o momento. E dê um joinha aí se gostar desse vídeo, tá bom? Obrigadão.